Vamos deslocar até o local, até a nona SDP, onde uma equipe de choque, segundo informações, estava em patrulhamento na Avenida São Domingos, se deparou com um casal e uma motocicleta, e em revista foi localizado aí uma arma de fogo. Nessa abordagem, um casal em uma Honda Bis, o que não chama muita atenção, não é o modus operandi da marginalidade, mas mesmo assim a equipe aí com muita desconfiança e bastante perspicácia, resolveram fazer a abordagem e foi localizado na cintura do cidadão uma pistola calibre 9mm, completamente municiada. O cidadão já tem passagens pela polícia por tráfico e furto. Pistola essa de fabricação israelense. E o mesmo assumiu ter comprado tal arma no país vizinho, no Paraguai. Está sendo entregue na delegacia auto de prisão em flagrante delito pelo crime de porte ilegal de arma de fogo de calibre de uso restrito. Como todo indivíduo que é preso com uma arma de fogo, sem exceção, afirma que a arma é para sua defesa, mas na verdade é só um pretexto. A maioria dos que estão armados estão para praticar algum crime, para praticar algum homicídio e principalmente levantar dinheiro com a prática de roubo. Então esse armamento, a principal utilização dele é para praticar roubos.